apresentação do bailinho dos amigos do Humberto Felipe para a atuação aqui no Porto Judeu. Bailinho este que integra vários elementos aqui também da freguesia de Porto Judeu. Já há quantos anos é que és mestre de danças? Assim está há 10 anos. Em mestre comecei em 2008 e até aí depois nunca mais parei. Portanto, este, normalmente conheço-te nos bailinhos de Santa Bárbara. Este ano vejo-te num bailinho ligado às Cinco Ribeiras, nomeadamente à ganaderia de Humberto Felipe. O que é que levou vocês realmente a fazerem esta homenagem a Humberto Felipe? Uma pessoa muito amiga, muito querida. Surgiu a ideia de nós fazermos um bailinho em honrar o nome dele. E cá temos todos, como a senhora está a ver, com muita alegria e boa disposição, e até agora temos sido muito, muito, muito aplaudidos. E quantos elementos são? Vês-se que é um bailinho muito grande. É, 30 e tal para os 40. Portanto, e não sei bem ao certo quantos é que são ainda. Algumas marchas não levam tanta gente. Eu acho que não. Portanto, isso é sinal da amizade que as pessoas nutrem também pelo ganadeiro Humberto Felipe. Portanto, é, juntarem-se a este... É, sim, e o grupo está a ser fantástico. Toda a gente tem se dado bem, uns com os outros, está a ser maravilhoso. A Daniela também escreve alguma coisa ligada ao bailinho, não sei se é o assunto, se é as... Foi as cantigas. As cantigas. Participei em 4 cantigas. Foi eu aqui as fiz, com muito gosto. Normalmente quando escreves, não é? Para os bailinhos onde participas ou escreves para mais algumas... Não, só para mim. Só mesmo para ti. Se é muita coisa para muitos, não dá certo. Ok, Daniela, obrigado e bom carnaval. Bom carnaval para vocês.
Santa Bárbara dos Jovens.